E salve, galera! Bodão na área! Hoje a gente vai jogar um jogo de um inscrito nosso. Isso é muito legal. E se você tem o seu joguinho aí, cara, e você quer que a gente jogue aqui em vídeo, aqui pro canal Bodão Gameplays, e coloque lá no nosso grupo do Facebook pra todo mundo ficar sabendo da sua arte aí, do seu trabalho, manda pra nós que a gente joga aqui, a gente divulga aqui, porque divulgação de games é difícil, divulgação de trabalho da galera é difícil. Mas contem com o Bodão Gameplay, escrito nosso, ó, é aqui, ó, no coração. E hoje a gente vai jogar um gamezinho aí, ó, da Casa Sonic Paraguai. Uma moça chamada aí Lara Villator, escrita nossa, mandou pra gente aí, falou: pô, Bodão, joga aí, divulga meu trampo, e é isso que a gente vai fazer hoje. Antes da gente começar, vamos falar do nosso patrocinador aí bem rapidinho, a Prisma Games. Fazendo cartuchos repro de qualidade. Pessoal aí, o senhor Vini, que é o cara por trás da Prisma Games, faz as placas desses repro cartuchos do zero. Produto de altíssima qualidade, placa muito bem feita, o cara é formado em eletrônica. Esse cartucho aí pode pôr na conta que vai durar muito mais do que 10 anos. Tu vai gastar o dinheiro, vai comprar, vai ficar feliz, tá certo? E vai durar para um caramba, beleza? O Vini aí faz coletâneas, Donkey Kong, Bomberman, Magical Quest. Mano, Magical Quest tá lindo, saca essa fita, mano, que bagulho louco. Do Donkey Kong também, Final Fight, Mortal Kombat, vários jogos aí. Do Mortal Kombat, por exemplo, tem 4 jogos, Mortal Kombat 1, 2, 3 e Ultimate. Cartucho feito em acrílico, o bagulho brilha no escuro, tiozão. Tem uns LED muito louco, fica lindo a hora que você liga o videogame. Não são todas que são assim, os cartuchos mais simples não brilham, mas o Vini tem aí esses cartuchos de coletânea deles que brilha no escuro. Caramba, o bagulho é lindo, mano, lindo demais. Preço bom, preço justo para um produto dessa qualidade. Garanto para você, você não acha um outro cartucho repro no Brasil com tamanha qualidade. Eu a garanto para vocês. Beleza? Então, sem mais delongas, vamos rodar a vinheta aí pra gente jogar o joguinho da Larinha. Falou? Bora! Muito bem, estamos aqui com o joguinho aberto. Vamos lembrar uma coisa, tá, galera? A Lara faz jogos, a concepção artística da Lara é fazer jogo parecido com jogos antigos. Então, gráfico de Atari, gráfico do MSX, tá? E ela tá trabalhando em cima disso. Esse gamezinho foi o primeiro esforço dela para fazer um game de plataforma. Ela já tá no game número 2 dela, já tá trabalhando no... Não sei se vai ser uma sequência ou se vai ser um outro game. Mas já tem um 2 rolando aí, já tem um segundo esforço dela rolando. E é notório, notório, o progresso que ela teve. Se ela mandar um vídeo aí pra nós aí dela fazendo os testes, eu coloco aí agora pra vocês enquanto eu tô falando, tá? Rolando Adventure é o primeiro esforço da Lara. Pode ver que ela até colocou Atari ali porque ela gosta justamente de fazer os games parecidos com o do Atari, tá? Então, pra galera dos anos 80, isso aqui é nostálgico. Aqui a gente tem o rolando aqui, ó. Eu vou fazer algumas críticas, tá? Mas vamos lembrar, galera, esse aqui é o primeiro esforço da Dona Lara, hein? O Rolando Games aqui, ó, ele é um... Rolando Games, Rolando Adventure. Ele é um joguinho de plataforma, onde você tem que escapar de alguns inimigos, tá? Rolando é esse maluquinho gordo, roliço. Vai ver que é por isso que é rolando. E ele precisa escapar aqui de alguns inimigos. Os primeiros inimigos que aparecem são esses hambúrgueres. E os pulos aqui precisam ser precisos. Uma coisa que eu falei pra Lara, que eu já tinha dado umas dicas aí pra ela do que eu achei, do que eu pensava, é que, por exemplo, o Rolando aqui, ele tem alguns glitchzinhos. Ele meio que toma bump quando ele esbarra na parede. E eu senti um pouquinho de falta. Ó, tá vendo aqui, ó? Ele sempre toma um bump se você segurar pro lado. E o pulo, ele é... Como que eu posso dizer? Ele precisa ser feito bem precisamente, mas
bem precisamente. Às vezes você tem que ficar muito na birolinha aqui, pra conseguir fazer o pulo certinho. Às vezes engana e você acaba meio que se suicidando aqui. Tem outras dicas também que eu passei pra ela, que eu comentei com ela, mas eu vou deixar pra mostrar, porque eu vou mostrar um outro game na sequência, que eu achei que ela poderia, por exemplo, se inspirar pra fazer a aventura de número 2 dela, e o segundo esforço dela como programadora de jogos. Isso aqui é feito C++, tá, galera? O pessoal das antigas aí lembra muito bem do que é isso aqui. Não é moleza programar, tá? Não é fácil. Isso aqui é feito praticamente com código. A porcaria do... Eu gostei que, tipo, aqui nessa fase aqui, que acho que eu já tô na terceira ou na quarta, eu posso... Ó, tá vendo ali, ó? Ó, ele tá meio que em cima ali do pixelzinho por causa da barriga. Barrigola dele ali ajuda o Rolando a ficar em cima das plataformas. Mas são coisas assim. Mas assim, galera, de novo, vamos lembrar que é o primeiro esforço da Lara, tá? E aí vai fazer sentido quando eu mostrar o próximo game pra vocês, que eu acho que é um jogo que a Lara pode se inspirar. Falei pra ela, ela pode se inspirar pra fazer algumas melhorias, alguns upgrades aí no joguinho dela. Eu gostei muito dessa música de transição. É bem Atari mesmo. Outra coisa que ela pode consertar também é que se você ficar spamando aqui o botão de pulo, sempre vai fazer barulho, mesmo que o Rolando não pule. Ó, tá vendo? Isso é uma coisa também que ela pode dar uma consertadinha, se eu não me engano. Não sei se é fácil, mas deve dar. Que na verdade ela colocou pra fazer o barulho toda vez que você aperta a tecla. Na verdade o barulho tem que ser feito toda vez que o Rolando pula, né? Puta, aqui foi o máximo que eu cheguei. Da outra vez, eu já tinha gravado isso aqui, tá ligado? Mas deu... Pra variar, deu ruim. Corrompeu a gravação, então eu tô regravando. E eu me suicidei naquele buraco ali porque eu não conseguia fazer o pulo. Apesar da Lara falar, ela me disse que tipo, não, mas o pulo tem que ser difícil mesmo porque é a dificuldade do jogo. Mas eu ainda acho que ele podia ser um pouquinho mais preciso, tá ligado? Porque se você não calcular bem, você pode acabar se suicidando aqui várias vezes. O Rolando tá até tremendo de medo ali. Ai. E ali também, ó. Ó, não dá pra ver onde o inimigo vai fazer a volta. Eu não vou pegar o bagulho ali. Pode ver, ó. Na verdade, ele tem um limitador. Ou ele tá limitado ao fim da plataforma. Ó, a bomba ali. Ela não vai até aqui, ó. Ela vai só até aqui. Então, eu acho que isso aí é uma outra coisa também que dá pra ajustar. Algum indicador visual. Até onde vai o bichinho, sei lá, eu. Impressão minha. Ó lá, tá vendo, ó. Eu me afobei pra fazer o pulo ali e eu errei. Se tivesse um... É que essa tela não tem buraco, mas se tivesse um buraco. E aí, por exemplo, ó. Essa bomba vai até... Essas bombas aqui de baixo vai até a parede. Mas as outras não iam da outra tela. Então como que eu vou saber, entendeu? Ó lá, ó. Essa aqui já não vai, ó. Ela já não esbarra no... Ah, olha lá, tá vendo? Ah, outra coisa que eu falei também no vídeo anterior, né, que corrompeu, é que quando você morre, tudo reseta. Tudo, exatamente tudo. Eu acho que seria esteticamente bonito se nem tudo reiniciasse, tá ligado? Talvez os coletáveis. Ó lá, tem que salvar o fulano ali, ó. Será que eu vou conseguir terminar esse jogo, ó? É a última fase, hein? Tá, não se afoba, Bodão, não se afoba. Você tá aqui com vida. Mas aí, qual que será o nome desse personagem que tá pedindo ajuda? Será que é Ronilda? Ronildo? Porque esse aqui é o Rolando. Será que é o irmão do Rolando? Olha lá, tá vendo?
As bombas ali, ó, que tá do outro lado, elas vão e voltam rapidinho, ó. Eles não vão até o final. Mushi! E o save é de Mushi! Pô, consegui, cara. Não imaginava que eu ia conseguir fechar esse jogo, tá? Muito legal, muito bacana mesmo. Acho que é um ótimo primeiro esforço. Tá muito, muito legal, assim. Dá pra jogar bem, dá pra se divertir um pouquinho e dá pra lembrar daquelas épocas do Atari ali, do Adventure, por exemplo, né? Que é um dos primeiros estilo Zelda ali, tem o Pitfall. Pô, eu acho que dá pra Lara Villatore aqui, que é a criadora, melhorar bastante no próximo game. E eu já vi algumas demos dela e tá melhor sim. Então agora eu vou mostrar pra vocês um game que eu acho que a Lara poderia se inspirar pra fazer, não a sequência, vamos dizer assim, né? O próximo game dela, tá? Aqui nós estamos com o DOS Box aberto, que é uma aplicação, tipo um emulador de DOS. E a gente vai jogar... A gente vai jogar... Dangerous Dave. Esse clássico dos clássicos aqui. Feito por nada mais, nada menos do que John Romero, tá? Em 1990, é o mesmo produtor de Doom. Uma coisa que o John Romero podia ter melhorado era esse sonzinho, né? Se bem que aqui, ó, o emulador, ele tá meio que, como que eu posso dizer? Esse som que você tá ouvindo era pra ser reproduzido num bagulho monofônico, vamos dizer assim. Eu não lembro como que é o negócio. Que aquelas... Era aqueles alto-falantezinho que tinha no... Como que fala? Era aqueles alto-falantezinho que tinha no... nos PCs antigos. A Lara, que é especialista aí, ela é colecionadora de PCs antigos. Provavelmente vai me corrigir aí nos comentários falando: pô, Bodão, não é tal coisa, é outra coisa. E por que que eu acho que a Lara ela pode se inspirar nesse jogo? Tem mais coletáveis, os desafios de plataforma. Aqui, obviamente, o John Romero tava anos luz aí, né? O cara já tinha produzido outros games, esse aqui não é o primeiro game que o John Romero produziu. Muito pelo contrário, acho que tem mais outros. Você tem desafios de plataforma mais interessantes. Com pulo, o pulo é melhor. Você tem inimigos aí que atiram, igual essa aranha voadora aí, ó. Se você não acertar direitinho aqui o pulo e a... Peguei. E o seu tiro, você não consegue passar por ali. Então tem várias formas de aproximação aqui, ó. Vários coletáveis com valores diferentes. Eu vou embora. Quero nem saber o que é que tem pro lado de lá. Se tem, eu nunca lembro se dá pra chegar ou não dá pra chegar. Essa tela eu sempre morro uma vida. Outra coisa que seria interessante também, só dá pra sair da fase, só dá pra passar pela fase a partir do momento que você pega o troféu. Enquanto você não está... Ó, tá vendo? Enquanto você não está com o troféu, você não consegue passar de tela. Mesmo que você chegue no final. Eu acho que esse seria a principal melhoria que a Lara poderia fazer no game. Ah, beleza. Pelo menos agora eu trombei com o bicho morreu. Eu só vou mostrar essa fase a próxima. Por motivos óbvios. Mas eu acho que o troféu seria uma boa adição. Se esse vídeo sai sem som, pelo menos a parte do jogo, é porque... Ô, meu pai, mas esse bagulho do Google também é sacanagem, viu? Você tira o negócio da internet, mas o... Como que fala? O assistente Google ainda insiste em encher o saco, olha lá. Sai daí, seu demônio! Porra. B.
Beleza. Agora eu tenho que voltar lá do outro lado. Essa água mata, então tem que tomar cuidado. Pra pegar o troféu, pra só então poder sair dessa tela. Então você tem muito mais coletáveis. Você tem as telas são maiores também, né? Você tem uma rolagem de câmera ali, de tela, né? Que, aliás, era extremamente difícil em fazer. Mas o John Romero conseguiu fazer assim primorosamente. É muito melhor do que alguns da época, tipo, de alguns dos jogos da época dele. E é até interessante falar disso pelo seguinte: o John Romero, junto com a equipe dele, eles conseguiram fazer uma réplica de Super Mario Bros. 3, se eu não estou enganado, no MS-DOS, com a rolagem de tela tão lisa quanto do Nintendinho. E eles mostraram pra Nintendo que era possível fazer. Acredito eu, pra tentar um patrocínio aí da Nintendo, ou um espaço com a Nintendo. Obviamente, conhecendo a Nintendo de ontem, que não é muito diferente da de hoje, eles não gostaram. Aí você vê, ó, tem o Warp Zone aí. Eu acho que é uma outra coisa que a Lara pode colocar no próximo game dela, pra ter uns bônus, tá ligado? Aqui você pega vários itens valiosos. Só que assim, o John Romero, ele era sacana, e eu vou mostrar por que ele era sacana. Consegui uma segunda vida? Parece que eu consegui uma segunda vida ali. Por pontuação, que é ótimo. Também é uma coisa que a Lara pode pensar em fazer. De repente, tipo, conseguiu 100 pontos e 500 pontos, ganha uma vida. Por que o John Romero, ele era sacana? Tá vendo aquela plataforma roxa ali? Ela parece muito inocente, né? Então você vê que tem vários pontinhos ali. E onde tem esses pontilhados, é seguro pisar. Mas aonde tem aquele tracinho safado ali, tá vendo? Ali é um buraco invisível nessa plataforma. Então você vê como o John Romero era sacana. Então era isso que eu queria mostrar pra vocês, basicamente. Algumas coisas que ela poderia se inspirar aí pra fazer no próximo game dela. E, pô, mano, muito legal, Lara. Eu gostei muito do seu joguinho. Acho que o próximo vai ficar ainda melhor. Acho que você já aperfeiçoou bastante a sua técnica. Muito legal. E se você aí, nosso inscrito, produz jogos, produz música, produz qualquer coisa, manda pra nós, mano. Deixa a gente ver aqui, a gente anuncia aqui. Botão Gameplays é um canal pra todo mundo, é um canal legal. Mas se tiver dentro do escopo de games, eu agradeceria, tá? Mas enfim, muito obrigado a todos por terem assistido esse vídeo. Eu fiquei muito feliz de produzir, fiquei muito feliz de receber o game da Lara. Beleza? Então, dê uma olhada lá no nosso grupo do Facebook, aí na descrição, tem todas as nossas redes sociais. Você pode pegar o link direto pra lá. Dá uma olhada lá na Prisma Games com os cartuchinhos repros, tá muito legal. O trabalho show aí da Prisma Games. O meu nome é Bodão, eu vou ficando por aqui. Não se esqueça, se você gostou do nosso trabalho, se inscreva no canal, balança o sininho para receber todas as notificações e, por favor, deixe o joinha aí para ajudar a gente. Se possível, compartilhe aí nos grupos, nas redes sociais para ajudar o Bodão. O meu nome é Bodão e eu vou ficando por aqui. Beijo para vocês e até a próxima!